última viagem foi lá pro sertão de Goiás. Foi eu e o Chico Mineiro, também foi os capataz. Viajamos muitos dias pra chegar em Ouro Fino. Foi aonde nós passamos a noite, uma festa do divino. A festa estava tão boa, mas antes não tivesse ido. O Chico foi baleado por um homem desconhecido. Larguei de toca boiada, mataram meu companheiro. Acabou-se o som da viola, acabou-se o Chico Mineiro. Depois daquela tragédia, fiquei mais aborrecido. Não sabia da nossa amizade, porque nós dois éramos amigos. Mandei os seus documentos, me corta o coração. Vim saber que o Chico Mineiro